Papo Express de hoje, eu vou falar sobre benefícios. Antigamente, pouco se falava nas empresas sobre benefícios. O candidato ficava ou não com aquela vaga por questões salariais. Porém, com o passar do tempo, as empresas viram que era cada vez mais difícil reter bons talentos. E com isso, resolveram investir consideravelmente em benefícios. No começo, as empresas começaram a investir apenas em vale-transporte e vale-refeição. Porém, com o passar do tempo, elas viram que isso não era o suficiente. Então eu vou citar abaixo 5 benefícios que são mais utilizados hoje em dia pelas organizações. Um deles é o Vale Alimentação, que é um benefício que é concedido para o funcionário ir ao supermercado fazer compras. De acordo com o índice do IPCA, nós gastamos cerca de 25% com alimentação. Por isso é tão importante esse benefício. Outro benefício é o Vale Refeição, que é um auxílio para que o funcionário possa ir almoçar todos os dias em um restaurante ou uma lanchonete e não tenha que se preocupar em gastar parte da sua renda com comida. O terceiro benefício que eu vou falar é sobre a academia. Esse benefício é um diferencial nas empresas, porque isso mostra o quanto elas estão preocupadas com a qualidade de vida de seus funcionários. Nem sempre as empresas vão pagar 100% desse benefício, porém já serve de incentivo para que o funcionário cuide melhor da sua saúde. O quarto benefício que eu vou falar é sobre a bolsa de estudos. É um benefício muito solicitado pelos funcionários nas organizações. Esse benefício é de grande valia para ambas as partes, uma vez que o colaborador vai conseguir se desenvolver melhor adquirindo novos conhecimentos e a empresa vai poder aproveitar esse conhecimento para as tarefas que ele realiza no dia a dia. O quinto e último é o Vale Transporte, que assim como o Vale Refeição, é um benefício bem comum nas empresas e muitas vezes está atrelado à convenção coletiva. Mesmo tendo 6% de desconto em folha de pagamento, que é opcional, já é um custo a menos que o colaborador vai ter que arcar no final do mês. Esses foram apenas alguns benefícios que eu citei, mas existem muitos outros. E lembre-se, quanto mais melhor, pois só assim você vai reter bons talentos. E para saber mais sobre esses e outros assuntos, acesse blog.bluesoft.com.br. Não esquece de dar o seu joinha, se inscreva no canal. Muito obrigada e até a próxima!